Fala galerinha do YouTube, beleza? Digão na área, hein? Hoje para mais uma apresentação de mod, Digão vai estar apresentando um mod que é do nosso amigo John Soares, ou é John ou é Johnny, uma coisa assim, John Soares. Vou deixar o link dele aí na descrição aí, beleza? John Soares, beleza? Vou apresentar o um modzinho, ele mandou para mim, é no privado aí, né? Um modzinho que ainda é exclusivo, né? Vou estar mostrando para vocês ele aqui, beleza? Bom, galera, esse mod é exclusivo, beleza, galera? Então, vai lá no canal dele, se inscreva no canal dele, que quando chegar a 200 sub, ele vai estar liberando esse mod para vocês, beleza? Então, vamos ajudar o nosso parceiro e vai lá, se inscreva no canal dele, porque esse FH ficou bem show mesmo, galera. Ficou bem modelado, ficou show de bola. Então, mod exclusivo, mais 200 sub rapidinho, ele tá com 135, 200 sub, já chegamos lá e ele libera esse mod para vocês, beleza? Dá uma olhada lá nas configurações. Então ele tem três opções de gabine. Essa aqui ficou muito top, galera. Ó. Show de bola, luzinha em cima ali, ó. Show. Só no talento, mano. Vamos ver aqui. É isso aí. Opções de chassis aqui. Vamos ver aqui o que tem de frente aqui. Tem aqui um. Tá bem alongadão, hein? Tá alongadão aqui, ó. Chassis, ó. Aqui, vamos ver o que mais. Isso aqui é o 6x4, né? E o 6x4 é o 6x2, né? Então vou deixar o 6x2 aqui. Tem mais um aqui, ó. 6x2 também, mas não ergue tanto. Vamos deixar esse aqui, ó. Beleza? Vamos deixar o 6x2. É, motor tem 4, então 600, 700, 750. Vamos deixar o 540 mesmo. É, transmissões, então ele tem todos. Vamos deixar aqui o 12 velocidade. O interior. Ó, rapaz, que top, galera. Ó, ficou show, hein? Não tinha visto o interior dele, não. Ficou show, rapaziada. Ó, belo trabalho aí do rapaz aí, ó. Aqui nas pinturas aqui, ele tá pegando todas as pinturas, inclusive as DLC, né? Mas a gente vai deixar aqui uma metálica aqui. Deixar uma metálica aqui. Show. Rapaziada, vou deixar esse vermelho aqui, ó, que eu achei mais legal. Vamos ver o que ele tem aqui em cima, não dá pra pôr, ó. Aqui também vai ficar atrás do refletor. Aqui, ó. Geralmente, extremo aqui. Essa aqui é as bandeirinhas. Tá pegando as bandeirinhas também, ó. Show, né? Isso aqui não é mais pra contar. Isso aqui cromado, mas ele vai bugar. Ixi, deixa primeiro mesmo. Vamos ver aqui. Dá pra pôr aqui o meu nome aqui. Aqui a película aqui, ó. Então, opções de vidro aí também, ó. Bem aberto ali, ó. Bem abertinho. Deixa um azulzinho aqui. Show. Aqui também vou mudar. Aquela paradinha. Não. Muito estranho. Vou deixar isso aqui. Degrauzinho. Aqui, ó. Pack de roda aí vai estar na descrição do vídeo, beleza? Só baixar e usar aí, beleza? Deixa aqui um álcool aqui. Então tá aí, galera, o modzinho aí, ó. Show de bola, galera. Beleza? Entrar dentro do jogo lá pra dar uma conferida nele dentro do game, beleza? Já volto aí. Então tá aqui o galerinha já dentro do game aí com o FH aí 9 aí, ó. FH 2019, ó, modelado aí pro nosso amigo Johnny. Ficou show de bola, galera. Bem modelado mesmo. Não tem erro nenhum. Então. Ficou muito louco aí esse FH aí, beleza? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, galera. Não lembrando, esse voo vai ser liberado quando chegar a
200 sub, beleza? Ele tá quase chegando, tá com 134, 135, se não me engano. Então vá lá, galera. Deixa aquele like lá no vídeo dele lá. Se inscreva no canal dele lá, pra ele tá liberando esse mod pra vocês, beleza? Então, esse modzinho tá muito show de bola. Então vai lá, se inscreva no canal do cara, pra ele liberar esse mod pra vocês, beleza? E se você quiser jogar aqui com esse reboque aí, reboque da TVS Log, também vai estar no link na descrição aí. É só chegar na página aí da TVS Log e vai estar esse reboque aí pra você fazer download, beleza? Tem vários lá, beleza? Então dá uma conferida aqui por dentro dele aqui, ó. O interior dele, o interior feito por ele mesmo, ó, ficou muito show, galera, ó. Interiorzinho, um sonho ali, ó. Ficou muito show, galera, beleza? Dá uma conferida aqui, ó. Som dele também. Muito show, galera. Vou dar uma rodada aí pra vocês verem. Tá aí o FH aí, galera. Beleza? Link na descrição do canal dele aí para vocês ir lá e fazer o download, beleza? Então, de galera, ficando por aqui. Aquele forte abraço a todos. Valeu, fui! Ativamente que mexe com a mente. Quem tá presente? As novinhas ali, hein? Fica loucona e se joga pra gente. Eu falei assim pra ela. Vai, vai com o bumbum tam tam. Vem com o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum tam tam. Vem, desce o bumbum tam tam tam. Vai, mexe o bumbum.